Antes de nós começarmos a trabalhar o texto puro no Atlantis, nesse programa aqui, eu vou mostrar como é que a gente vai transformar em editável um arquivo PDF, scan, desse tipo aqui que eu estou abrindo agora, tá? Vou só aguardar, ó. Veja aqui que são duas folhas, né? E esse arquivo aqui, ele não está editável não, tá? Tudo isso aqui é uma imagem, né? Então nós vamos passar o OCR nele, né? E botar só numa página aí, tá? Para nós fazer isso. Outra coisa aqui, esse arquivo aqui, deixa eu mostrar mais uma coisinha nele aqui, ó. Quando a gente salva aqui, ó, quando a gente quer salvar como texto, que é o nosso objetivo final, né? A gente salva ele, mas não aparece aqui, ó, TXT, né, na pasta Atlantis Documentos. A gente salva ele aí, mas vai dar zerado, né? Não vai aparecer nenhum texto, tudo zero, tá? Nenhum caractere aqui, tá? Esse arquivo aqui, ó. Ali, ó, documento texto. Às 20h40 é 20h40 aqui, eu salvei agora, né? Infelizmente não aparece nada, né? Não tem nada. Por causa que tudo é imagem, né? Então o que que nós vamos fazer? Vamos entrar aqui no nosso Abfine Writer. Né? E vamos passar o OCR nele aí para transformar tudo em texto e botar tudo só numa página, tá? Vamos aguardar um pouquinho aqui que está abrindo o programa. Aqui, ó. Vamos usar esse aqui, ó. Arquivo de imagem para PDF. Tá? E então nós vamos aqui, Atlantis, documentos aqui, vamos clicar duas vezes nele aqui, ele já sai escaneando as páginas aí, tio, tá? Deixa eu. Tá escaneando aqui, ó, a reconhecer o documento, tá? Isso aqui é uma operação um pouquinho demorada. Vamos aguardar aí enquanto ele vai passando o OCR nessas páginas aí e vai reconhecendo elas, tá? Eu vou dar um stop aqui no nosso vídeo aí e depois eu recomeço, tá? Os comentários. O AB já reconheceu o documento, né? Já está abrindo. O processamento está concluído. Está abrindo aqui o PDF desse documento aí, tá? Abriu aqui, ó. Olha. Já temos o documento aqui, certo? E é um arquivo editável. Vamos salvar como? Lá no nosso diretório, para a gente não perder esse arquivo, né? Vamos salvar então esse documento aí, para a gente não perder ele, tá? Vamos botar aqui o Atlantis documentos. Vamos copiar ele aqui. Vamos botar uma observaçãozinha no final. Tipo O editável. Edit. Tá? Ele tá lá editável.
Vamos salvar também agora, já como texto, que era o nosso objetivo final, né? Salvar ele como texto. Vamos fechar. Vamos ir lá na nossa pasta lá, dar uma olhada. Como é que tá aqui? Vou ter aqui o arquivo texto, ó, documento texto. Nós vamos trabalhar no. Poder trabalhar no Atlantis para fazer o e-book. Aqui é o arquivo editável, o edit, né? Está aqui. Deu 11.378 KB, né? Olha como é que ele ficou. Ficou em 92 páginas. Vou botar 100%, ó. Até para leitura facilita um pouco, né? Editável, né? Ó. E aquele aqui original aqui tinha 50, quase 51. 51 mega, né? E olha como é que tava, né? Ruinzinho de ler no e-book, no leitor, né? No celular, né? Que a gente quer fazer um e-book para ler no celular. Tá? Esse arquivo texto aqui, eu vou ver se ele está em UTF-8, na codificação TOF, codificação UTF-8. Isso aqui é importante, conforme eu já expliquei. Tá? Então era isso. Tá? Agora então na próxima aula aí a gente já vai começar a pegar esses textos aí. Escolher um desses textos aí e vamos trabalhar aqui no Atlantis aqui, tá? Eu vou ensinar como é que a gente vai fazer o template, né? Que é um modelo aí para a gente já fazer operações repetitivas, não precisar estar para cada documento fazendo um modelo, né? A gente faz um modelo genérico. Vai sair, a gente vai ver então já na próxima aula.